Olá, bem-vindo ao devocional da Organização Mulher Cristã em Missão, da Primeira Igreja Batista de Manaus, 120 anos fazendo discípulos de Cristo. Homenagem em memória à saudosa irmã Talita Horváth. A Talita nasceu em Codajás no dia 30 de maio de 1937, tendo como pais Otávio Teles Rodrigues e Áurea Oliveira Rodrigues. Teve uma infância normal, como qualquer criança, mas recebendo uma educação bíblica dada pelos seus pais. Ainda criança, aceitou Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador e Senhor de sua vida. Mas naquela época não se fazia batismo de crianças e ela só veio se batizar mais tarde, com 15 anos de idade. Aprendeu a cantar todos os hinos do cantor cristão no seu lar. Teve uma formação moral e religiosa rigorosa feita pelos seus pais. Para poder estudar, aceitou ir morar com uma tia em Manaus quando tinha 13 anos. Em Manaus, estudou no Instituto de Educação do Amazonas, cursando o ginasial e a escola normal. Tornou-se membro da PIB de Manaus, teve incentivo e acompanhamento do pastor Lloyd Moon e, particularmente, da missionária Dona Anabel. Tendo apenas 17 anos, foi convidada pela Dona Bel para ser secretária da escola Ida Nelson, recebendo a responsabilidade de cuidar de tudo, inclusive receber mensalidades e vendas de material escolar da escola. Agiu com tanta fidelidade, mesmo sendo ainda jovem adolescente, diariamente prestava contas de tudo o que fazia. Terminando a escola normal, começou o curso de enfermagem na Escola de Enfermagem de Manaus, mas sentiu que aquela não era sua vocação e, sentindo-se a chamada para o trabalho do Senhor, para atuar como obreira, foi para Recife no início de 1961 fazer o curso de educação religiosa, com ênfase em música sacra. Foi a primeira aluna nesses 4 anos, recebendo como prêmio a gratuidade em 3 anos. Formou-se como bacharel em novembro de 1964. Ainda em Manaus, Talita e o pastor Miguel Horváth, que ainda não era seu esposo, eles se conheceram, mas só começaram a namorar quando ela foi para o Recife, depois de orarem para saber qual era a vontade de Deus. Confirmada a vontade de Deus, assumiram o compromisso de seriedade no namoro e no noivado. Nas férias, a irmã Talita vinha fazer o seu trabalho de férias no Amazonas, fazendo EBFs e ministrando estudos à noite. Esteve em Quari fazendo este trabalho quando o pastor Miguel era pastor daquela igreja. Ficaram noivos em 62, quando ela esteve em Manaus, tendo como testemunha a missionária Anabel Cox. Voltou ao Amazonas para casar-se. O seu casamento foi dia 12 de dezembro de 64, no templo da Igreja Batista Memorial. Ela foi membro das seguintes igrejas em que seu esposo atuou como pastor: Igreja Batista Memorial, Igreja Batista de Constantinópolis, Igreja Batista de Vila Mariana, em São Paulo. Há uns 3 anos, passou a fazer parte da PIB de Manaus. Nas várias igrejas, atuou praticamente em todas as áreas de educação religiosa e música. Foi professora nas várias faixas etárias, foi líder dos juniores, adolescentes e jovens, foi conselheira de mensageiras do rei.
conselheira de jovens, foi regente de coral e solista. Também foi eleita como diaconisa da Igreja Batista de Constantinópolis e consagrada por um concílio. Foi também reconhecida como diaconisa e serviu nessa função na Igreja Batista de Vila Mariana. Ajudou e acompanhou seu esposo nas suas atividades ministeriais. Ela sempre foi muito integrada nos trabalhos denominacionais. Atuou na União Feminina Missionária no estado do Amazonas, sendo por 17 anos secretária executiva. Foi membro da Junta Administrativa do Seminário de Belém, Pará, membro da Junta de Missões Nacionais, Rio de Janeiro. Em São Paulo, trabalhou na organização do histórico da União Feminina no estado de São Paulo. Foi diretora do Ginásio Batista e da Nelson durante um ano, 1965. Professora de português no Ida Nelson e na Escola Técnica Federal do Amazonas e no Instituto Benjamin Constant. Foi diretora substituta da Escola Técnica Federal do Amazonas por 6 meses. A nosso Deus, com todo louvor e glória pela vida da irmã Thalita Horvath, que deixou um legado muito grande na área de missões, na área da União Feminina Missionária, na área do ensino, na área da música, na área da educação, que nós possamos seguir o exemplo desta grande serva do Senhor. Oremos. Deus maravilhoso, Deus de amor, Deus de imensa bondade, nós te adoramos pelo que o Senhor é e por isso confiamos nas tuas promessas que jamais falharam em nossas vidas. Colocamos diante do Senhor os enfermos da nossa igreja e aqueles, Senhor Deus, que estão ao alcance da nossa voz, para que o Senhor possa, Senhor Deus, com a tua mão de cura, ajudá-los, socorrê-los, Pai querido, acalmar o seu coração e derramar sobre cada um deles o teu bálsamo. Colocamos também diante do Senhor aqueles que fizeram cirurgia, outros que estão aguardando por cirurgia e ainda outros, Pai amado, que estão aguardando por resultados de exames. Senhor Deus, acalma o seu coração, que eles possam, Senhor Deus, entregar tudo em tuas mãos e saber que tu és Deus e que tu vais fazer o melhor em suas vidas, Pai querido. Pai amado, nós queremos colocar diante do Senhor as autoridades civis e militares, Senhor Deus, do nosso país, Brasil, do nosso estado, Amazonas, e do nosso município, Manaus, Pai amado, te pedindo que o Senhor possa colocar sobre cada um deles o conhecimento necessário para que eles possam, Senhor Deus, conduzir este povo tão sofrido, Senhor Deus, criando políticas públicas que possam ajudar, Senhor Deus, a amenizar os seus problemas, sejam problemas de desemprego, sejam problemas de fome e tantos outros, Senhor Deus, que temos ouvido e visto em nosso país. Colocamos também diante do Senhor os líderes, Senhor Deus, das igrejas cristãs espalhadas no Brasil e no mundo. Que o Senhor possa estar conduzindo cada um deles, Pai amado, para que eles possam, juntamente com as suas equipes, tomar as melhores decisões para a tua igreja nesse momento, Senhor Deus, de pandemia. Que possamos, Senhor Deus, continuar sendo luz, sendo sal neste mundo, Senhor Deus, que precisa te conhecer, Pai querido. Queremos também, Senhor Deus, te pedir pela nossa igreja, a Primeira Igreja Batista de Manaus, para que o Senhor possa, Senhor Deus, nos dar a sabedoria e a direção necessária para que possamos continuar, Senhor Deus, a missão que o Senhor nos concedeu de ir e proclamar o teu evangelho a toda criatura, Pai querido. Capacita-nos, Senhor Deus. Ajuda-nos, Pai amado. Perdoa os nossos pecados. Sonda-nos, Senhor Deus. E vê, Senhor Deus, o que há de
mal nos nossos corações. E limpa-nos, Senhor Deus. Ajuda-nos para que possamos, Senhor Deus, ser purificados por Ti, para que possamos cada dia mais sermos vasos nas Tuas mãos, Senhor Deus, usados para a Tua glória e para o Teu louvor. Essa é a nossa oração e a nossa gratidão por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. No nome que é sobre todo nome, o nome de Jesus Cristo, a quem toda honra e toda glória sejam dadas. Amém. O mundo olha pra você como um espelho. Todo dia, toda hora, todo instante olha pra você. Mas quando olharem você, possam ver nas atitudes, no seu andar, no seu viver, possam ver Jesus. Você, você é a diferença entre a luz e a escuridão. E quando olharem pra você, deixa refletir Jesus. Esta diferença só pode ter quem tem um só. E desse jeito Jesus mostra a sua luz. E a igreja deixa Jesus refletir a sua glória para o mundo quando olharem você. Possam ver Jesus em você, em cada um de vocês, em cada um de vocês. Deixa, deixa o Senhor refletir a sua glória através da vida de cada um. Você é a diferença entre a luz e a escuridão. E quando olharem pra você, deixa refletir Jesus. Esta diferença só pode ter quem tem um só. E desse jeito Jesus mostra a sua luz. Deixa Jesus refletir a sua glória para o mundo quando olharem você. Que a graça e a paz de Cristo seja com todos nós. Amém. É um prazer estar trazendo um estudo hoje sobre as estratégias do líder Jesus. Na atualidade, quando nós nos referimos a líder ou liderança, ficamos muitas vezes entristecidos com alguns estilos de líderes que nos rodeiam. Por essa razão,
Hoje nós queremos destacar o maior estrategista de todos os tempos em liderança, Jesus. E repensar o quanto somos desafiados diariamente a praticar os exemplos deixados por ele no exercício de sua liderança enquanto ele viveu aqui na Terra. Ressaltaremos algumas estratégias de sua liderança. A primeira estratégia, a sua visão. Onde os homens desvalorizam por questões banais os nossos semelhantes, Jesus via além e ia em busca da essência que era o seu amor pelos perdidos. Um dos exemplos que observamos foi na escolha dos seus 12 apóstolos. Em Mateus 4, 18 a 22, onde muitos poderiam ver um bando de homens sem talentos, sem preparos, humildes pescadores, ele enxergou os continuadores da sua obra, os seus sucessores na propagação do Evangelho, os seus amigos. Só que Jesus não se fez de empresário autoritário. Ele ensinava a cada momento os seus propósitos e ia com ele a cada empreendimento. Outro exemplo marcante de Jesus foi seu episódio com a mulher samaritana, narrado em quase todo o capítulo do Evangelho de João 4. Que susto aquela mulher tomou e com certeza pensou: quem é este que sabe tudo da minha vida e tem também a água da vida? Vejamos então, Jesus resolve fazer uma viagem até Samaria para salvar aquela mulher e torná-la uma missionária. Pois depois desse encontro dela com Jesus, ela saiu falando para toda a sua comunidade de quem era Jesus e o seu poder de salvar. Ele quebrou o preconceito cultural, porque um homem não conversava com uma mulher sozinhos. Ele quebrou o preconceito racial. Samaritanos não se misturavam com judeus e nem falavam com eles, ou vice-versa. Jesus encara tudo para salvar aquela mulher sem acusá-la da sua vida reprovada pela lei que ela vivia por já ter possuído 5 maridos e não viver com nenhum. A sua visão era salvar as pessoas perdidas. As pessoas eram seu alvo. As pessoas de qualquer cultura ou raça, ele as buscava como eram para libertá-las e transformá-las. Temos uma segunda estratégia de Jesus, o seu propósito. O seu maior propósito era glorificar o Pai e promover o seu reino. Toda a estratégia de Jesus decorreu desse propósito, que não tinha nada a ver com marketing, como alguns querem hoje. O propósito de Jesus era genuíno, porque não visava nenhuma vantagem pessoal, moral, espiritual ou material. Temos ainda uma terceira estratégia de Jesus, o seu objetivo. Em João 13,17, nos diz assim: pois Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que ele fosse salvo por ele. O seu objetivo era salvar o mundo, que significava para ele curar, livrar, libertar, resgatar, redimir e principalmente perdoar. Por isso, a sua atuação maior era curar os enfermos e perdoar os pecados deles. Jesus dirigia-se aos que não tinham voz nem expressão, aos oprimidos, aos discriminados e desprezados. Que maravilha!
o seu objetivo para com as pessoas. A quarta e última estratégia são os seus princípios. Nós tiramos aqui quatro princípios e vamos ressaltar para entender quais esses princípios que Jesus queria. O primeiro princípio dele era a verdade. Hoje, quanta dificuldade nós temos de reconhecer o que é verdadeiro. Quem fala a verdade? Quem está com a verdade? As pessoas têm um descrédito dos outros e isso nos dificulta reconhecer essa verdade. Jesus adotou a verdade como princípio fundamental da sua atuação. Ele disse, seja o seu sim, sim e não, não. Em Mateus 5,37. O verdadeiro líder tem que agir sempre com a verdade para si e para os outros. Em João 8, 31 a 32, também Jesus disse, se vocês permanecerem firmes na minha palavra, verdadeiramente serão meus discípulos e conhecerão a verdade, e a verdade vos libertará. Os fakes tão comuns nas nossas redes sociais atualmente, com certeza não seriam aprovados por Jesus. Ele nos ensinou que sejamos verdadeiros. Outro princípio de Jesus, a igualdade. Jesus chocou muitos líderes do seu tempo, pois a sociedade em que vivia era extremamente desigual. O que narra em Marcos 12, de 41 a 44, quando ele estava na hora da entrega de ofertas, Jesus observou que todos dos que estavam ali iam entregando as suas ofertas do que lhe sobrava. Mas entre eles veio a viúva, que na sua pobreza deu tudo o que possuía para sobreviver naqueles dias. Para Jesus, cada pessoa era importante. Mesmo os mais pobres, os humildes, os considerados piores pecadores. Aquela viúva, sem fama alguma, foi aceita por ele pela sua simplicidade e sinceridade de coração. Para Jesus, cada pessoa era importante. Nós vamos ver o terceiro princípio da sua reconciliação. O princípio da reconciliação. Jesus ensinou que todo homem pode ser reconciliado com Deus. Todo ser humano tem direito de arrepender-se e mudar de vida. Não há ninguém que seja irrecuperável. Esta era uma das formas que Jesus via. Temos exemplo do episódio de Jesus com a mulher que foi pega em adultério. Quando a trouxeram para ele, em João 8, de 5 a 11, onde narra, ele perguntou depois, mulher, onde estão os teus acusadores? Ninguém te condenou? Ela respondeu, ninguém, Senhor. Então ele disse, eu também não te condeno. Agora vá e abandone a sua vida de pecado. Ele queria a reconciliação dela com Deus. Se quisermos ser verdadeiros líderes, nós temos que adotar o princípio da reconciliação com Deus e com os nossos semelhantes. Vamos ver o quarto e último princípio, o princípio da fé. Uma das expressões mais usadas no Novo Testamento, nos Evangelhos, nas falas de Jesus era, a tua fé te salvou. A fé é plantada no homem pela graça de Deus,
mas de qualquer maneira o homem deve apropriar-se dela para responder à reconciliação oferecida por ele. Em Efésios 2:8, temos um dos textos também deixado, é muito importante para nós, pois vocês são salvos pela graça por meio da fé, e isto não vem de vocês, é dom de Deus. Então, depois de narrarmos todos esses aspectos, essas estratégias de Jesus, o que nós podemos concluir desse estudo? Primeiro, a fonte do poder de Jesus era a oração. Ele deu exemplo em todos os seus tempos vividos aqui na terra. Retirava-se para orar, afastava-se de muitos para orar. A sua vida era de oração e aí estava o seu poder também. Ele é o Rei do Rei, dos Reis e Senhor dos Senhores. É o autor da vida e o verdadeiro descanso e amparo para qualquer um de nós. E outra coisa muito importante, Jesus veio buscar os excluídos, os discriminados, os pecadores. E a sua mensagem era que as pessoas tinham que abandonar a sua vida de pecado e serem novas criaturas. Cada um de nós reflitamos agora como poderemos ser melhores líderes no nosso trabalho, na faculdade, nas igrejas, na família, na sociedade. E somente seremos melhores se observarmos o nosso grande líder Jesus e torná-lo nosso exemplo maior. Deixa Jesus refletir sua glória através da sua vida. E como a música que nós apresentamos anteriormente, vamos que as pessoas olhem para você e vejam a glória refletida. Que sejamos espelho para o mundo e todos possam ver Jesus em nós. Os mesmos aspectos continuam a vigorar hoje. Jesus continua ativo na história. Ele morreu, foi para os céus, mas ele continua vivo. Ele mantém-se acima das qualificações ou limites humanos e usa pessoas como eu, como você, para agir de forma extraordinária, como um grande líder onde você atuar. Basta seguir o seu exemplo. Que possamos refletir nestes exemplos deixados por Jesus. E sejamos bons líderes, onde quer que estejamos. Que Deus nos abençoe e nos ajude a seguir o seu exemplo. Amém.